queridos! Gente, é o seguinte, hoje eu estou aqui em casa, são exatamente 10 horas da noite. E o que eu pensei em fazer? Eu vou fazer uma loucura aqui, porque eu não tô mais aguentando. Eu tô muito, muito curiosa pra saber o que aconteceu com o canal Lopers e Rafael. Depois daqueles vídeos, eles não postaram mais nada. E eu vou pegar meu carro agora, eu vou lá na casa da Alessandra e nós vamos fazer uma investigação. Vamos ligar pra todos os integrantes da equipe LR. A gente vai tentar falar com o Lopers e com o Rafael. A gente vai descobrir alguma coisa hoje. Mas antes de você acompanhar essa investigação comigo e com a Alessandra, já se inscreve aí no meu canal se você for novo e estiver chegando agora. Já ativa o sininho também pro YouTube te notificar sempre que eu postar algum vídeo. E deixa um super comentário aí pra mim. Fala pra mim o que você acha que aconteceu. Eu não sei o que aconteceu, mas hoje eu vou descobrir alguma coisa. Então, bora, bora, bora. Gente, é o seguinte, eu já cheguei aqui na casa da Alessandra. Alessandra, o que você tá achando de tudo isso? Eu acho, assim, bem triste. Então, hoje eu vim aqui na sua casa porque a gente vai fazer uma investigação pra tentar entender o que tá acontecendo, porque ninguém tá entendendo nada. Eles simplesmente sumiram. Eles te falaram alguma coisa? Não. Ninguém falou nada pra gente, tá toda... Eu descobri por inscritos, porque eu não tinha visto. Eu também não tinha visto. Quando eu vi notificação chegando, mas achei que era, tipo, alguma zoeira, né? Porque eles gostam de trollar a gente, não é? E, tipo, isso foi no quê? No sábado ou foi no domingo, se eu não me engano? Foi domingo. Foi no domingo? É. E, tipo, no domingo ainda, eu tava passeando. Aí eu vi, não, deve ser zoeira, né? Aí eu esperei segunda-feira, nada de ninguém se pronunciar. Tamo na terça-feira e nada de ninguém se pronunciar de novo. E, tipo, pelo que a gente acompanha, né, nos stories e tudo mais, o Rafael simplesmente viajou. Ele foi pra Brasília. É, foi pra Brasília. Peraí, ó, peraí, calma aí. Que eu tô com um livrinho aqui. Eu vou começar a anotar aqui todas as nossas dicas. A primeira é que eles têm 3 milhões de inscritos. Mas o que que isso interfere? Que, assim, eles não iam abandonar ninguém o canal com 3 milhões. É, isso. É fato. Eles comemoraram 3 milhões com 24 vídeos em um dia. Foi, eles postaram 24 vídeos em um dia, no dia 24. Eles estavam muito felizes. Aí, do nada, no domingo, o Rafael me posta que vai pra Brasília. Mas será que foi o Rafael que postou? Uhum. Foi? Quem te disse? Eu vi ele viajando pra Brasília. Não, você viu ele viajando, mas você não viu ele postando. Vi ele postando. Ah, postando nos stories. É porque deu a entender que você falou que ele postou o vídeo. Não, ele postou no Instagram que ele foi viajar pra Brasília e eles apagaram a foto de perfil dos dois. O Lopers, o Rafael apagou a foto de perfil. Verdade. Lopers deixou a foto de perfil dele preta. É. E o Rafael retirou a foto dele. Foto preta. E os dois pararam de se seguir. Os dois pararam de se seguir? Parou. Você pesquisa o Lopers no do Rafael. Não tem. Eles não estão se seguindo? Não estão. Será que eles brigou? Por comida? Não. Porque é a cara do Lopers brigar por comida. Não. Não dá pra sair. Ó, o que eu acho que tá acontecendo, eles estão tramando uma. Deixa eu ver aqui. Rafael, ele não tá seguindo. Não tá, eu falei pra você que não tá seguindo. Ele não tá seguindo, gente. Ele não tá seguindo o Lopers. Será que tem um jeito de ver se a pessoa bloqueou a outra? Não. Não, mas a questão, assim, é a minha opinião. Eu acho que eles estão tramando alguma coisa. Eu acho que eles estão tramando alguma coisa. Eu acho que eles não brigaram, que eles não vão finalizar. E a gente tem que olhar o vídeo. No vídeo, eu vou abrir o vídeo. Aqui, ó, vou abrir o vídeo. O que tem no vídeo? Vamos ver o vídeo. O fim. Bem-vindos. Olá, bem-vindos ao último vídeo do canal. Ai, que tenso. Um minuto o vídeo. Vem em nome da Lopers Rafael para avisar a todos. Vem o quem? Eu quem? Então. Quem que postou isso? Foi o Lopers. O canal foi hackeado. Todos os fãs que acompanham assim seus vídeos da dupla Lopers e Rafael, após alguns acontecimentos, Lopers e Rafael e todos os vídeos gravados se encerram a partir de hoje. Que acontecimento? Não aconteceu nada. Eles estavam comemorando os 3 milhões de views. Aqui tem um spoiler. Toda a produção do canal e maneira de como são feitos os vídeos chega ao fim. A maneira como são feitos os vídeos chega ao fim. Como assim? Será que eles vão parar de gravar Minecraft? Será que eles vão mudar? Eles vão fazer outro canal? Mas estranho, aqui tem um spoiler. A maneira de como são feitos os vídeos chega ao fim. É estranho. Agradecemos a todos os fãs que assistem os vídeos todos os dias, mas vamos se lembrar apenas dos momentos bons do canal. Eu acho que eles estão tramando alguma coisa. Você topa ligar pra Estezinha? Pra gente ver se o pessoal da LR pra ver se alguém... Pera,
pera, a Estezinha é a crush do Robert. Certeza que ela deve saber alguma coisa. É verdade, certeza. A gente tem que ligar pra ela agora. E deixa eu ver um negócio. O Rafael foi pra Brasília, né? Brasília, vamos pesquisar aqui no Google. Vamos ver, Brasília, capital do Brasil. Por que ele foi pra Brasília, capital do Brasil? E Brasília tem 3 milhões de habitantes. Que coincidência. Ele tá na capital do Brasil, tem 3 milhões. Vamos ligar pra Estezinha. Vou ligar, tô ligando. Vou anotar aqui, 3 milhões de habitantes. Oi. Oi, tudo bem? Tudo bem, e você? Tô bem também. Você tem um minutinho? Tenho. Então, eu tô aqui com a Alessandra. Fala oi, Alessandra. Oi, oi, oi. Oi. A gente tá investigando o sumiço do Lopers e Rafael. E a gente imaginou que você saberia alguma coisa. É porque você é crush do Lopers. Eu não tô sabendo de nada. Você não sabe de nada? Não sabe de nada. Você não falou com ele? Ele não me responde, mandei mensagem, liguei. Mas qual foi a última vez que você conseguiu falar com ele? Foi na sexta-feira à noite. Sexta-feira à noite você falou com o Lopers? Na sexta-feira à noite? Eu falei em coisa do canal, aí depois disso ele não me respondeu mais. Pera, então se na sexta-feira ela conversou, provavelmente entre o sábado e o domingo aconteceu alguma coisa. É, você acha que ele pode ter brigado com a Rafael? Qual que você acha? Ah, eu acho que deve ter tido briga, porque eu fiquei separado de se seguir e aí tiraram as fotos. Você não acha então que é trollagem, não? Eu acho que não, eu acho que é coisa séria. Eu acho que. Eu fico triste, mas eu sei que deve ser coisa séria mesmo. Pois, Cezinha, fizemos uma anotação aqui pra reparar algumas situações na qual estão acontecendo. E reparamos que em Brasília existem 3 mil habitantes. 3 milhões? É, 3 milhões. E eles fizeram 3 milhões no canal. A gente percebeu também que em Brasília existem 3 governos. Mas por que, que o Rafael foi lá pra Brasília, justo a capital do Brasil, onde tem 3 milhões de pessoas? Estranho, né? É estranho. Não é um spoiler? Nossa, não tinha tirado um negócio desse. E no vídeo do canal fala assim: a maneira que os vídeos é feita vai se encerrar agora. Como assim? Será que vai mudar a maneira dos vídeos? Eles vão fazer Roblox? Free Fire. Free Fire? Eu acho que vai mudar ou vai. Eu acho que tá bom. Assim, como eles não vieram até agora falar nada, eu acho que realmente... Que acabou. Que eu acho que alguém... Mais. E se alguém hackeou o canal e postou aquele vídeo? Eles já teriam vindo no Instagram, não sei. Também hackearam o Instagram deles, né? É. Mas e se hackearam o canal deles e sequestraram eles? É. Meu Deus, tá doida? Não. Você sabe mais alguém que eles eram próximo, que a gente pode ligar pra investigar? Ah, tem eu, né, por causa do Lopes, mas tem a Mandinha, que é por causa do Rafael, tem o Vitinho... O Duduzinho, que é irmão do Felipe. Verdade. Sei lá, tem tanta... Não sei. Eu acho que ninguém vai saber, porque se soubesse já tinham falado. Eu vou tentar ligar no número do Rafael e do Lopes pra ver o que acontece. Aí qualquer coisa eu te aviso. Se você quer saber, você me conta então. Tá bom. Curioso. Beleza. Tá bom? Beijo, tchau, obrigada. Beijo, tchau, tchau. Tchau, tchau. Vamos tentar ligar pra eles? Vamos tentar? Agora eu tô com o número do Rafael aqui já. Vamos tentar ligar pra ele pra ver se ele atende e esclarece alguma coisa. Porque eu não tentei ligar pra ele ainda. Vamos tentar. Ele atendia normalmente antes, né? Verdade. Vamos colocar aqui no alto-falo, deixa eu ver. Ixi, gente, mal liguei e já recusou. Como assim? Ó, chamando. Recusou. Pera, então você tá recusando, então ele tá com o celular ele na mão. Ele tá com o celular na mão, vamos tentar ligar pra ele até ele atender. Tá recusando, recusou de novo. Gente, ó, tá chamando. Vamos ver. Tá chamando. Agora tá chamando mais. Tá chamando mais? Eu acho que... Agora só tá chamando. Só. Acho que ele desistiu de ficar recusando. Não tá atendendo, gente. Caiu, ligação recusada. E agora? E o Lopers, será que ele atende? O Lopers? Tentar ligar pro Lopers? Tentar ligar pro Lopers. Tá, vamos tentar. Tentar ligar pro Lopers. Coloquei aqui o contato dele. Um número chamado não existe. Como por favor, assim? Verifique. Trocou de número? Como assim? Trocou de número? Do nada. Peraí, deixa eu ver se o número tá certo. É esse número aqui mesmo, não é? É. Ó, vou ligar de novo. Um número chamado não existe. Era esse número? Não faz sentido. Não faz, não tá fazendo nada sentido. Nada tá fazendo sentido. Mas eu acho, não sei o que a gente faz. O que a gente pode fazer pra continuar essa investigação e descobrir alguma coisa? Já vimos as coisas do Instagram. Já vimos coisas do YouTube. Já tentamos ligar pra eles. Acho que a única coisa que restaria é tentar assim na cara.
casa. Mas eu não sei onde eles moram. Eu também não. E se a gente passar lá na frente? Na frente da onde? Eu não sei nem onde que eles moram. Ai, gente, eu não sei mais o que eu faço. Eu já mandei mensagem pro Lopes, o Lopes não respondeu. Agora a gente descobriu que o número dele mudou. O Rafael não atende a gente vai continuar tentando ligar pra eles. E a gente vai falar com os outros integrantes também. E eu acho que isso hoje a gente conseguiu muitas pistas, muitas pistas. Tem três opções. Ou o canal foi hackeado. E eles foram sequestrados. É. Ou eles estão tramando alguma coisa que tenha a ver com mudança de vídeo. Ou eles brigaram mesmo e acabou. Eu espero de coração que seja a segunda opção, que o canal vai mudar e eles vão voltar com tudo e melhor ainda, porque eles comemoraram muito. Uhum. Mas a gente vai continuar essa investigação, né? Sim. Mas a gente vai voltar aqui, galera, com mais informações pra vocês. A gente não vai deixar parada e a gente não vai parar de gravar vídeo pra vocês. Enquanto a gente não descobrir também, eu vou sempre manter vocês atualizados. Segue a gente lá no Instagram pra acompanhar tudo. E vamos até o próximo vídeo. Tô nervosa, tô triste. Queria descobrir logo o que tá acontecendo. Não gosto de ficar assim angustiada. Tchau. Tchau, tchau.